Nativa Web TV, sua produtora digital. DJ Neto Mário, tudo o que você precisa em iluminação, som e projeção. WhatsApp 99273-4591. Garanta o melhor para o seu evento. DJ Neto Mário. DJ Neto Mário, agitando a galera. Você que procura mais qualidade, mais velocidade, mais vantagens, a Andernet Telecom tem tudo isso e muito mais. Suporte técnico de qualidade que somente um provedor homologado pode oferecer. Temos planos de 15 mega e 35 megas. Vem fazer parte da Andernet Telecom você também. Tá esperando o quê? Estamos prontos para conectar você ao mundo. Entre em contato conosco através do WhatsApp nos números 99497-5166 ou 98956-5055. Internet e Telecom. Mais velocidade, mais possibilidade. Sejam todos muito bem-vindos. Aqui Ativa Web TV, sua produtora digital. Boa noite a todo mundo que está em casa nos acompanhando aí. Já temos uma audiência aí, estava nos esperando. Não tem como esperar, né? A fera que vai estar hoje é um cara que é novo, mas que é rodado, né? Não só futebol pernambucano, mas no futebol nordestino. Já passou em times do Ceará também. Tem uma quentinha de antemão aqui, não sei se ele vai revelar. Já passou em times de São Paulo também. Já marcou nada mais nada menos que Vini Júnior numa copinha de futebol júnior. Então aqui é uma honra pra gente, hein? Trazer um cara como esse, Fernando Gomes, conhecido mais por Nandinho. Seja bem-vindo, Nandinho, boa noite. Boa noite, James, boa noite a todos. Quero dizer que pra mim é uma honra fazer parte aqui do seu programa, Ativa TV Web. Acho que é a segunda vez já, né, que eu participei. A primeira vez foi quando eu voltei de São Caetano. A gente fez só que em outro programa. Dizer que para mim é uma honra fazer parte desse programa aqui e passar um pouco, contar um pouco da minha história, do que eu passei no futebol e o que eu ainda vivo passando. Nandinho, qual foi a maior dificuldade para você conseguir chegar lá no profissional? As maiores batalhas que você já enfrentou de não desistir e persistir nesse sonho que você, graças a Deus, conseguiu realizar, né? Podemos dizer assim. Sei que tem muitos sonhos a realizar ainda no futebol, mas o primeiro passo você já conseguiu dar, já conseguiu chegar lá, né? É complicado, é difícil até dizer, né, Gibson? Acredito que todos os jogadores aí, quando está começando, né? Ele almeja um dia ser atleta profissional. E não é fácil. Isso aí eu tenho para mim que nunca foi fácil. Mas eu, como sempre, fui um cara trabalhador desde sub-15. Eu sempre tive em mente de ajudar pessoas, minha família, dar um suporte maior, né? Isso é o que faz com que eu, até hoje, esteja aí no meio do futebol. Começou no Porto Central? Eu comecei, Gibson. Fiz minha base no Porto, né? Joguei sub-15 e sub-17. Depois eu fui pro profissional, depois eu fui pro Central. Aí joguei um pernambucano pelo Central. Aí eu tava vendo que não tava tendo muita oportunidade. Aí vim pra casa e falei com o Xuxinha.
Não sei se ele está na live aí assistindo, mas deve, daqui a pouco deve entrar. Ele me indicou lá para o ABC, no tempo que ele estava jogando no ABC. A gente foi, lembro como hoje, viajou eu, Sil, Romildo, todo mundo, Alex, professor, a gente viajou até Natal. Fiquei um tempo lá no ABC e acabou que Xuxinha foi embora. Eu, como era criança, pequeno ainda, sub-15, ou era sub-17, não lembro muito bem. Acabou que eu também falei, rapaz, eu não vou ficar aqui só não. Vou-me embora que... e vim embora. Que nem a gente fala, né? A primeira dificuldade que teve, né? A pessoa novo sair para um estado diferente, longe da família, longe de todo mundo e ficar sozinho, né? É complicado, isso é complicado. Eu confesso que é muito complicado porque no meu tempo de base, na verdade, tudo aconteceu muito cedo na minha carreira, né? Joguei aí, eu acho que em 12 times já, 12 clubes. E sempre fiquei distante, tive que renunciar a muita coisa, família. Minha filha nasceu no outro dia, eu tive que ir embora, no tempo que eu fui pro Barreto jogar A3. É para você ver como é complicado, né? Acredito que não é todo mundo que aguenta. Aguenta ficar longe da família, renunciar a muitas coisas. Renunciei estudos, não concluí meus estudos. Mas, graças a Deus, eu, 2015, eu consegui me profissionalizar. O Central me deu outra oportunidade. Consegui jogar o Brasileiro da Série D sub-15, eu acho que eu tinha 16 anos, assinei meu primeiro contrato profissional. Depois, no ano 2016, eu tive a Copinha, a Copa São Paulo, que a gente caiu na chave do Flamengo, São Caetano. Daí, o primeiro jogo contra o Flamengo, a gente perdeu. Tomamos um chocolate lá dos caras. O Vinícius Júnior, acho que no dia tinha tomado uns 15 Red Bull, que eu vou dizer, viu, meu amigo? Que cara pra correr, velho. Não é à toa que tá aí, né? Mas... Acabou não, cara daquele, hein? Nossa senhora, não só ele, né? O Jean Lucas, o Linco, que tá que lá na China. Eu acho que foi a última base mais forte do Flamengo foi essa, não foi? De 2017, eu acho que... Acho que todos daquele... Acho que um ano antes também foi muito boa, no tempo do Paquetá, Viseu, mas a de 2017 foi aquele... O Renier também. Renier... Patrick, o Meia, Jean Lucas, Linco, Grafite, lateral direito. Acho que a base deles hoje está tudo. Acho que o Hugo Souza também era. Hugo era goleiro reserva. Para você ver, o Hugo Souza era goleiro reserva. Hugo Souza era goleiro reserva. Aí no jogo contra o São Caetano, Gipsy, perdemos o jogo de 2-1, mas aí eu tive. Graças a Deus, eu, por me destacar, não coletivo, individualmente, me destaquei, né? Aí, no final do jogo, o presidente, o diretor que estava assistindo na cabine, perguntou como era meu nome, de onde eu era, e pediu para mim ficar lá 15 dias de avaliação. Nesses 15 dias aí, na primeira semana, eles já me aprovaram, fizeram um contrato, entraram em acordo com o Central, né, o Central assinou um contrato de empréstimo, e daí eu pude jogar Campeonato Paulista, Copa Paulista, contra os grandes lá, base, mas joguei contra esses caras que tudo que está aí. Vamos dizer. Se você, aí é onde a gente olha a importância da copinha, né? A questão de a copinha, você não pode se destacar o coletivo. Mas a chance de você se destacar o individual, que nem você se destacou, e apareceu a oportunidade do São Caetano. Eu acho que o diferencial da copinha é isso. É você se destacar individualmente e você ter vários olheiros olhando. Você ter um São Caetano, que nem você pode ter um Palmeiras, um São Paulo, um Flamengo, um Vasco. Seja lá qual for, você se destacando, você tem uma oportunidade a mais. Eu acho que a Copinha, como podemos dizer, se o Porto é o time daqui do interior que revela jogadores, principalmente para a nossa região, a Copinha é que revela para o mundo, né? Tanto é que muitos destaques da Copinha ganhou o mundo, hoje joga na seleção, que nem Vini Júnior, que nem a gente teve Robinho, que jogou na Copinha, Diego, Kaká também. Se a gente for falar, tem vários e vários nomes aqui que se destacaram na Copinha e tiveram essa oportunidade até na Europa e hoje está disputando a Copa do Mundo e está brigando por uma vaga na Copa do Mundo nesse time de Tite, né? Como você jogou com o Vini Júnior, contra o Vini Júnior, você acha que esse é o ano do Vini Júnior se destacar na Copa? O ano de dividir a responsabilidade com o Neymar? Gibson... Pelo que ele vinha apresentando. No ano que eu joguei contra ele, eu acho que ele estourou lá naquele ano de 2016, né? Eu acho que ele tá muito preparado, né, Gibson? O cara vem de vários campeonatos espanhol, o cara vem de Champions League sendo um dos melhores jogadores. Inclusive tá aí
acho que na quinta posição, né, de melhor do mundo, não. Ficou em sétimo. Sétimo. Que eu acho injusto. Injustiça, né? Por conta que, pra mim, ali ele tinha que estar entre, pelo menos, entre os três ali, né? Uhum. Porque veio o Benzema, tem o Lewandowski, tem o De Bruyne. Mané, mas eu acho que a fase do Vinícius Júnior, ele tá muito preparado pra essa Copa do Mundo da Egípcia. Que se a gente for olhar, foi Benzema, Mané, Lewandowski, De Bruyne, Mbappé, Courtois e ele. Então, eu também vejo nessa visão, até os cinco era o mínimo que ele podia estar. Porque se você for olhar a comparação, quer dizer, ele ficou em oitavo. O Haaland está em décimo ali. Teve até o Salah em quinto. Então, se você for olhar, ele fez uma temporada muito melhor do que o Salah, muito melhor do que o Lewandowski e de que o Mbappé nem se fala. Que o Mbappé começou como promessa, mas como prometeram, o time do PSG a ele, ele colocou na cabeça e de lá pra cá foi só água abaixo. Se Neymar e Messi não vêm nessa grande fase que votaram agora, eu acho que o PSG não tava lá essas coisas todas, porque subiu pra cabeça do Mbappé. Com certeza. Como é essa passagem pro São Paulo? Se a gente for olhar, cara, você conseguiu até agora algo que poucos conseguiram. Jogar no São Caetano, que já foi campeão. Vice-campeão da Libertadores, campeão brasileiro. Jogar no Barretos, jogar no Oswaldo Cruz. E tive uma passagem de 2019 pelo Mauá, jogando pelo Mauá. Se você for lá, você conseguiu algo que poucos conseguem, pela sua idade. Passar por times ali do interior paulista e um time também vice-campeão da Libertadores e campeão brasileiro, que é o São Caetano. Como é pra você, tipo, dizer, pô, eu me destaquei por merecimento meu, por mérito meu, não por questão de, ah, fulano pediu pra mim, mas eu me destaquei, tive o meu merecimento e busquei isso. Tô buscando ainda mais, mas já consegui um degrauzinho do que eu queria. Isso, Gibbs, com certeza. É pra quem me conhece aí, eu acredito que quem tá assistindo a live, todos me conhecem. Sabe que desde do começo eu sempre fui um cara que muito dedicado. Não é à toa que cheguei, faz 2 semanas que eu cheguei, já tô treinando bastante por conta que eu já tenho viagem marcada para dia 28 agora. E jogar em São Paulo pra mim foi uma experiência muito grande. Espero um dia voltar novamente. Tem que trabalhar muito também pra isso, pegar alguma coisa melhor. Né, eu joguei lá 3 do campeonato paulista, fora do normal, um campeonato que a nível aqui eu acho que é de igual para igual com o pernambucano da primeira divisão. Tem um Marília, tem um Votuporanga, tinha Noroeste, que tava Richarlison, Alexandre. Joguei contra os caras lá. Investimento muito alto, né? E para você ver como é o campeonato, e não subiram, vieram subir agora. E assim, Gibbs, para mim é muito gratificante, né? Eu tenho muito agradecimento a Deus, minha família, a todos aqueles que torcem por mim, né? Que sempre torceu por mim, mas acredito que foi uma semente que foi plantada lá no começo, entendeu, Gibbs? Treino. Quer chegar em algum lugar, tem que trabalhar, meu querido. Tem que trabalhar, renunciar a muitas coisas, entendeu? E foi isso que me fez passar ali no estado de São Paulo. Aí tem gente que tá assistindo e dizendo, mas o cara passou no A3 de Paulista. Bicho, se tu for olhar, o Portuguesa penou para chegar na primeira divisão do Paulista agora. Você vê uma Portuguesa. Você vê o São Caetano também, quanto tempo não passou numa segunda divisão do Paulista para voltar de novo à primeira divisão. E ainda tá na segunda divisão. Você vê a Ponte Preta, caiu agora, nesse ano, para a segunda divisão do Paulista. A Ponte Preta até agora, no Brasileiro da Série B, teve uma rodada que tava bem dizer brigando pelo G4. Pelo acesso. Então, você vê que não é um campeonatozinho qualquer. Não é um pernambucano até. Você foi lá, o pernambucano, na minha visão, tem os grandes e os pequenos correm por fora. E ainda não tem aquela estrutura que tem grande, que não tem uma estrutura que um time do interior de São Paulo tem. Com certeza. Se a gente for pesquisar e olhar direitinho, tem time do interior de São Paulo, tem uma estrutura que é de time grande de um pernambucano, de um cearense, de um potiguar. É aquela, né, Gibbs? Todo jogador profissional e base, quando ele está subindo profissional, ele quer jogar no estado de São Paulo.
estado de São Paulo é onde tem os melhores campeonatos, os melhores jogadores estão jogando, onde tem os melhores empresários para você ser visto, entendeu? Uma Série A do Paulista é comparada a uma Série B do brasileiro. Para você ver como é o estado de São Paulo. Os campeonatos que existem em São Paulo, Campeonato Paulista, Copa Paulista, e os grandes estão lá, né, Gibson? Santos, Corinthians, Palmeiras, São Paulo. Aí você vê, tem uma Bezinha, tem uma Copa São Paulo Júnior. Então, o investimento no futebol paulista é um investimento muito alto. Com certeza. E se a gente olharmos, eu vejo como um estado que é um cenário para grandes jogadores. Tem jogador que está disputando uma Série A esse ano, mas quando começa os estaduais, ele tem preferência. Eles querem jogar o paulista da primeira divisão. Eles preferem isso, João. Buscam times, nem e que outra, seja no interior. Isso, independente da série do estadual de São Paulo, seja ela primeira divisão, seja ela Bezinha. Onde você jogar em São Paulo, lá você é visto. Entendeu? É muito diferente. A gente teve dia aqui semana passada que jogou a Bezinha agora pelo Penapolense. Pra você ver, eu acompanhei a entrevista nele, foi ele e Vinícius, né? Foi. Eu acompanhei, eu acho que ele citou aqui a estrutura do Penapolense, também joguei contra o Penapolense lá. Ele falou até de uma situação que aconteceu com ele, ele teve uma lesão lá, e ó, coisa que era para ser tratada em 6 meses, pela estrutura, os caras conseguiram tratar, bem dizer, em 2 meses. É diferente, tudo em São Paulo é diferente. Você vai jogar no estado de São Paulo, você joga contra os melhores estão lá, a verdade tem que ser dita, né? Você também, um ano passado, disputou a Série D pelo Crato, não foi? Foi o ano passado? Esse ano. Crato do Ceará, não é isso? Esse ano. E que dificuldade, viu, meu amigo? Joguei ali, falei pra minha esposa, acho que ela tá assistindo aí. Falei, olha, eu vou lá no Crato, jogar um brasileiro. Tinha outras opções pra escolher. Falei, não, vou jogar outro brasileiro. Joguei, o último brasileiro que eu joguei Série D foi em 2016, quando joguei no Central. 2016 ou foi 15, se eu não me lembro. Joguei com o Guilherme Maculha, treinador, foi ele que me subiu do tenho meus agradecimentos a esse cara até o fim da minha vida. E eu falei, rapaz, eu vou lá no Ceará, vou jogar esse brasileiro. A chave da gente, a gente pegou o Retrô, que brigou aí pelo acesso. Pegamos o Retrô, América Afogado. De Natal, que foi campeão. Afogado estava, não. A gente empatou contra o América em casa, 1-1. O Afogado estava no grupo. Afogados, Globo. A gente pegou um grupo forte. Aí eu falei, eu vou lá, vou jogar esse... Cheguei, tinha 14 jogos. 14 jogos, era 7 em casa, 7 fora. Turno e retorno, né? Aí joguei os primeiros 7. Pra você ver o tamanho da dificuldade, como que é você renunciar às coisas, você saber ir daqui sem saber se você vai receber. A falta de organização muito grande, entendeu, Gibson? Onde vai dormir? Onde vai dormir? Graças a Deus que onde eu fiquei num apartamento lá com um amigo meu. A gente mesmo se virou pra pagar. Aí eu fui pra lá, eu falei, tô indo pra lá, vou jogar essa Série D. Nos primeiros 7 jogos, joguei. Joguei titular todos os jogos. Só que nos últimos 7 eu falei, rapaz, eu não vou ficar aqui não. Tenho uma filha para criar, não estou recebendo. Vou em casa. Tô longe dela. Tô longe. E como longe? 10 horas de viagem aqui pro Ceará. Eu falei, tô indo embora, não estão me pagando. Essa questão da Série D, que nem você também no começo do ano disputou um Sergipano. Joguei o Sergipano, primeira divisão do Sergipano. Primeira divisão do Sergipano. Joguei pelo América de Propriá. América de Propriá. Que até eu percebi, estava acompanhando muitos jogos, você que dava entrevista. E eu percebo algo em você, que é uma coisa que você consegue nos clubes quando você chega. Abraçadeira de capitão. Eu espero, pela experiência, mesmo que seja pouca idade, mas a experiência que você tem e pelo respeito que você conquista do grupo. A maioria dos times que eu vejo você está lá com a abraçadeira de capitão. Como é carregar uma abraçadeira de capitão? Como é que eu posso dizer? Ser dentro de campo ali, ser o responsável pelo time. O cara que chama a atenção de um, chama a atenção de outro, que vai conversar com o árbitro. É como eu te falei, né? Desde o começo, Desde o começo eu trabalho demais. Eu sempre fui um cara muito... Quando eu estou treinando, eu esqueço todas as coisas. Isso eu acho que me faz ser um líder, na verdade, de um grupo quando eu estou... Mas eu aprendi com muita gente, né? Inclusive daqui de São Caetano, Xuxinha, tem o Vinícius, meu irmãozão que está assistindo aí. Os caras que não gostam de perder, né?
E eu tenho isso aí pra mim. Não gosto de perder de nenhum jeito. Nem se for no Impopar aqui, eu vou querer ganhar de você. Se você ganhar pra mim, eu só vou sair daqui se eu ganhar pra você. E, Gibson, graças a Deus, foi difícil chegar, né? Mas depois que você sobe pro profissional, que você tem uma certa rodagem, querendo ou não, onde você passou, seja lá onde foi, mas você chega com um pouco mais de amadurecimento, um pouco mais de respeito, né? E é isso que te faz. Você tem o conhecimento também, né? A postura, o treinador vê logo em você que você é um cara postura, um cara que pode ser da confiança dele, entendeu? E não tá pra brincadeira. Todo mundo que me conhece sabe que quando eu jogo, não tem essa. Se é aqui, jogando pelada, ou se é profissionalmente, eu quero sempre estar ganhando, entendeu? É isso que me faz ser líder em qualquer lugar que eu for. E você é um cara que se cobra muito, né? A gente que é aqui da cidade acompanha Nandinho. Nandinho, quando tá aqui de férias ou tem recebido com algum clube, ele procura a academia, ele mesmo procura o personal, ele mesmo vai em busca de manter sua forma física. É diferente que a gente vê, tem muitos jovens que, não tô jogando, não tô nem aí. Você não, eu percebo que você sempre tenta manter sua forma física, sua base, para quando chegar numa pré-temporada, você tá, como é que eu posso dizer, à frente dos caras. Pelo menos 50%. E à frente dos caras, que muitas vezes o cara, quando tá de férias, eu tô de férias, não tô nem aí. É porque tem aquele jogador que quando vem pra casa, não treina, não faz nada, né, Gipsy? E eu tenho pra mim que eu sempre que cheguei de viagem, sempre que cheguei dos clubes, na mesma semana, curto um pouquinho da minha família, da minha filha, da minha esposa, dos meus familiares, e depois eu meto o pau a treinar aí, porque eu tenho que chegar bem, né? Já recebi a ligação de viajar dia 28 agora de novembro, eu preciso tá bem, né? Tenho que chegar bem para corresponder o máximo. Maicon, como é que tá a participação, Maicon? Gibson, boa noite a todos que estão assistindo, compartilhando. A gente agradece a todos e pede para que sempre vocês comentem, né, Gibson? Compartilhem nas suas redes sociais para que a gente possa alcançar ainda mais participantes e que conheçam essa bela história e também um pouco mais da história de Fernando Gomes, né, o nosso popular Nandinho. Nandinho, parabéns mais uma vez. Muito obrigado pela sua presença. Como você disse, você já é veterano aqui na Casa Nativa Web TV, né? Já participou de outros programas. A gente tem muito orgulho de ter atletas do seu naipe, da sua competência. E nas primeiras palavras suas e ao longo da entrevista, a gente já percebe palavras fortes, marcantes, que estão presentes na sua vida, e isso nos deixa muito felizes. Você citou palavras como trabalho, né? Citou palavras como dedicação, citou uma palavra também muito importante com o treinador que subiu, que é a gratidão, a determinação, o trabalho, o treinamento é que aperfeiçoa, é que faz a gente chegar em algum lugar. Então, desde já, eu lhe parabenizo em nome de Tativo Web TV, todos são caetanenses que admiram o seu futebol e que é muito bem a você. E já destacar todos aqui que estão, muita gente acompanhando e compartilhando também. A gente agradece desde já a todos vocês. E já tem vários comentários para vocês, como não era diferente, né? Porque você realmente é um cara muito querido e, mais uma vez lembrando, merece realmente muito na sua carreira. Fernando Marques está dizendo, grande jogador, jogador caro, viu? Genielda Maiara, orgulho demais de você, uns coraçãozinhos. Esposa. É isso aí, tá vendo? É isso aí. A gente costuma dizer que se não mandar abraço, dorme na casa do cachorro, viu? Que é isso. Eu sei disso, cara. Cássio Paulo tá dando parabéns aqui. Eduardo Riquelme tá dizendo, bota pegado, meu amigo. José Roberto, acompanhando do Japão o melhor programa do interior. Olha aí, ó. E marcou a Ativo Web TV. O programa tendo um grande alcance. A gente agradece a todos. Um abraço. O cara trouxe até audiência internacional. Tá isso vendo aí, tá vendo só? Carlos Viana também está dizendo, melhor zagueiro de São Caetano. E grande parceiro, que Deus ilumine sempre, Nandinho. Cássio Paulo tá mandando abraço. Vinícius Ramos está acompanhando. Rebson Santos. Rebson, inclusive, diz, Deus abençoe, jogador. Sou esfera, gente cara. Juninho Xavier está dizendo, xerife, melhor zagueiro da região. Tamo junto.
Rodolfo Gabriel está dizendo, bota pegado o jogador. Átila também está acompanhando, mandando um abraço aqui também para você, o famoso Berruguinha, né? Fernando Marques está dizendo, respeito o xerife. Vinícius Ramos, que esteve aqui no nosso programa da semana passada, né, está dizendo, a cabeça de ouro. Por quê? Diga isso aí pra gente. Isso é muito brincalhão. Então a gente agradece a todos desde já. Santiago João está dizendo, não esqueça da quadra de Jadiel, viu? Está dizendo. E a Atra Berruguinha também está dizendo, grande Nandinho, xerifão. Nandinho, mais uma vez, a gente agradece a todos, manda um abraço aí para todos, a palavra é sua para você também agradecer, claro que ainda vai ter muita entrevista ainda com você, mas desde já eu quero também fazer a pergunta a você sobre essa dedicação. Todos os jogadores que já passaram por aqui, né, Gibson, eu costumo pegar muito nessa tecla, porque muitos que estão lhe assistindo agora, Nandinho, e que vão lhe assistir, né, lembrando que o programa está ao vivo no Face, na sequência para o YouTube, logo na sequência do programa terminando. Então está lá para toda a posteridade assistir e admirar as suas qualidades. Essa dedicação, Nandinho, queria que tu pudesse passar um pouco para vários futuros atletas ou que sonham em ser atletas. O que nós podemos fazer, eu querendo ser um atleta hoje com meus 10, 11, 12 anos, o que eu fazer? Qual minha postura? O que é o determinante para que a gente tenha um sucesso, né? Porque a gente pode, inclusive, né, Gibson, fechando o meu comentário inicial, dizer que isso remete a sonho, né? Mas os sonhos vêm com a realidade do trabalho, né, Gibson? Inclusive, antes de Nandinho responder, Eduardo Riquelme que comentou, está ele e outros jovens lá em São Paulo, viajaram essa semana para fazer um teste lá nos clubes de São Paulo. Olha aí, ó. E é um cara que está acompanhando a entrevista e está acompanhando porque sabe que é um cara que tem experiência de São Paulo, que pode passar. São garotos de 15, 14, 16 anos, tá lá em São Paulo. O que você pode falar para esses garotos, que nem Maicon perguntou ali? Respondendo primeiro a pergunta de Maicon, né? E desde já agradecer a todo mundo que está assistindo aí, todos os meus amigos aí. E quero mandar um grande abraço aí para eles, né? O Berruga, o Vinícius, Santiago, Nandinho da Pata, que é o Fernando Marques, minha esposa, que está sempre aí nos acompanhando, né? Se esqueci de alguém, me perdoe, que muita gente aqui comentando. E dizer que, para mim, Maicon, é gratificante demais fazer parte aqui do programa de vocês. Foi difícil, foi, Gibson? Estava viajando, o Gibson me convidou pela primeira vez, eu já estava com as malas já prontas para viajar, para jogar o Paraibano agora. Fazer um mês já que eu venho tentando trazer Nandinho. Mas graças a Deus ele sempre estava jogando e viajando. O bom é isso. Aí eu sempre dizia, rapaz, dizia para a mulher em casa, Maicon, falava, rapaz, já está ficando chato já eu dizer não, que vou fazer isso, vou fazer isso. Mas é claro que são motivos que favoreceu, né? Que foi bom para mim, né? Que orgulha todo mundo. Né, Maicon, respondendo a tua pergunta, a palavra-chave aí de chegar para esses meninos que estão buscando algo aqui da cidade, da região, né, que me conhece, é trabalho, Maicon. Entendeu? Eu acho que dedicação, entendeu? Foco, muito foco, tem que ter foco. Não adianta você ter a oportunidade de chegar e deixar passar, entendeu? Na primeira oportunidade é difícil, né? A primeira que chegar, você abraça. Porque é muito difícil chegar, né? Quando você é base para subir o profissional, você tem que ter conhecimento, você tem que ter, hoje em dia, empresário correndo ao seu lado. Para mim, não foi desse jeito. Para mim, graças a Deus, eu sempre tive amigos aí que me ajudaram até hoje. Converso, tenho empresários assim que sempre me ajudam, mas não tenho nada assinado com ninguém. Sempre foi meus amigos que estão lá, me indicam. Estou precisando de um zagueiro, o treinador fala, não, tenho o Fernando lá. Entendeu, Maicon? Eu acho que você tem que estar sempre preparado. Os meninos aí que estão começando, estão chegando agora para viver o futebol, na verdade, né? A palavra-chave que eu tenho e posso passar para eles é que trabalhem, e se já estiverem trabalhando, trabalhem ainda mais. Porque nada supera o trabalho, Maicon. Entendeu? E respondendo já o Gibson aqui imediato, para os meninos que viajaram, né, para o nome dele é Eduardo Riquelme, né? Ele falou que bota pegado, meu amigo, tô vendo aqui.
Trabalhe, fera. Trabalhe, que futebol de São Paulo, você está aí numa visibilidade muito grande. Todo mundo está te olhando. Quando você tiver uma oportunidade, abrace. Entendeu? E dê sempre o seu melhor. Tem que dar sempre o melhor. E quando a oportunidade aparecer, você tem que estar preparado. É, Nandinho fala, eu percebo, não só na fala dele, mas eu acompanho ele nas redes sociais e percebo que ele é um cara muito apegado à filha dele, à esposa e à filha, à família em si. E como é? Eu acho, eu sou pai, ele vai sair, eu acho que eu não conseguia explicar ou sentir. É que nem Vinícius comentou semana passada, teve alguém que comentou, que disse, ah, se eu quisesse ser jogador, eu era. Diga, é, beleza. Ele comentou isso, Vinícius. Mas é aquela questão. Se ele quisesse ser, ele poderia ser. Mas será que ele aguentaria? Será que ele aguentaria? Que nem o cara nasceu a filha, no outro dia o cara teve que viajar. E você passar não sei quanto tempo longe da sua filha. Tua filha tem quantos anos, Andinho? Vai fazer 4. Vai fazer 4, a mesma idade da minha. Eu sei o que esse cara passa quando viaja. Porque você tem nada mais gratificante que você acompanhar o crescimento da sua filha. Você estar ali lado a lado, na primeira passada, na primeira palavra que falar de noite, você poder dar um abraço, colocar para dormir, de manhã arrumar, levar na escola. É, a gente que tá esse dia a dia, a gente vê o quanto é gratificante. E para um cara que nem Nandinho, jovem, foi pai cedo e ter que viajar e perder muitos momentos com a filha, com a família. Não é fácil. A gente, muitas vezes, a gente acha que vida de jogador é fácil. Ah, o cara tá fazendo o que gosta, é o sonho dele, ele tá trabalhando o que ele gosta. Mas o que ele deixou em casa? O sentimento. Que a gente sabe que o sentimento fala muito mais alto, principalmente entre pai e filha, né? E quando você é menina, né, Gipsy? A turma tem... Tem aquela que sempre menina é mais apegada, né? Maico também tem um, eu acho, né, Maico? Duas, né? E assim, Gibson, isso é difícil, cara. É difícil demais. Difícil você deixar a sua família em casa e ir em busca dos seus sonhos. Digo sonhos, né? Porque ainda eu tenho muitos sonhos a conquistar aí no futebol. É difícil demais, complicado. Minha filha nasceu, depois eu... Mesma semana eu viajei, aí fui pro Barretos, cheguei e minha filha já estava grande. Quando eu cheguei, ela nem me conheceu, Gips. A gente se via pelo celular, pelo vídeo chamada, né? E quando eu cheguei, ela já estava grande. Eu falei, não acredito, não. O tamanho da minha filha. Mas é uma coisa muito gratificante, viu, Gips? Você sair daqui, deixar sua família, certo? Deixar é complicado, mas é gratificante demais você tá dando todo o suporte, saber que você está... jogando, fazendo aquilo que você mais gosta e tá mandando, na verdade, o mantimento para casa, né, Gibson? Isso aí é gratificante demais. Quem é pai sabe o quanto é prazeroso isso, entendeu? E saber também que é o combustível, né? Para você, na dificuldade, dizer, eu tô aqui por ela, tô aqui por elas. Eu falo sempre, e todo mundo que acompanha a minha filha, que ela tem um Instagram também, que acompanha, ela sabe, todo mundo sabe que ela é muito apegada a mim, né, Gibson? Muito apegada mesmo. A minha esposa também, mas ela é muito apegada a mim. E quando eu estava jogando aqui, estava de férias aqui, estava jogando o campeonato da cidade, sempre levava minha filha para assistir, gritava meu pai, isso aí é prazeroso demais, você ter seu filho nas arquibancadas, agora no Crato também, na Série D, eu levei minha esposa para lá, para o Ceará, a gente ficou lá, ela acompanhou meus treinos, viu como que é ralado. Para mandar as coisas para casa é correr demais, naquele sol do Ceará, de Juazeiro, né? Mas aí é graça, eu tenho minha gratidão muito a Deus pela minha família, pela minha esposa, minha filha, né? São tudo para mim. Michael, aproveitar esse momento, né, para agradecer aos nossos parceiros, RK, meu parceiro Ribamar, parceiro de Nandinho também, né? É meu irmãozão, Ribamar. A Pit Stop, que mandou esse salgado aqui pra nós. Pode comer, viu, Nandinho? Nandinho tá meio tímido ainda. Não, tem que ir. Se for comer aqui, eu vou ter que falar de boca cheia. Amor de Festa, DJ Neto Mário, a Sublimais, Olympus Barbearia, do meu parceiro Roberto, a Clínica Dom Pedro, meu amigão, meu irmão Enio, nessa campanha aí, Outubro Rosa. E também agradecer também a Ativo Web TV, que cede esse espaço pra
a gente trazer esse bate-papo descontraído aqui para a galera que está em casa, né? É, como é que eu posso dizer? Para a galera se entreter numa segunda-feira, né? Que muitas vezes a segunda-feira é a segunda cansada do fim de semana, mas tem um programa para a gente se entreter, se divertir, conversar um pouco e também vocês participarem conosco. Falando em participação, como é que está, Maicon? É isso aí. Grande Gibson, grande Nandinho. Já tem alguns comentários também, algumas perguntas interessantes. Vamos passar rapidamente pelos comentários. Genielda, sua esposa, está dizendo orgulho demais de você, né? Então, a gente vê o quanto, né, Gibson, você ser responsável na sua carreira, responsável também como filho, como pai, né? Como gestor de uma família, né? Isso passa muito também e digamos que é um pouco do segredo do sucesso, né? Por isso que a gente deseja muitas felicidades para você, Nandinho. Fernando Marques está dizendo jogador caro. Santiago John, né? Está dizendo, não esqueça, esse eu já li. Boa noite, Ativa Esportes. A todos os convidados, está dando aqui José Fortunato. Felipe Cício está dizendo, joga muito. Cauã Diego, bota pegado. E José Fortunato, né, Maletinha, grande abraço, sempre que é o irmão de Quinho Ramalho, ele está dizendo, você é um jogador de futuro e muito responsável. Você tente correr atrás com muita fé. Depois vem um retorno. Não desista. Então a gente percebe, inclusive, até esse carinho, inclusive, do pessoal que está assistindo, né? Torcendo também, né? E desejando super sucesso para você, Nandinho. E Erivan Santos está dizendo parabéns e te desejo todo sucesso do mundo. Então isso é muito importante, Nandinho, para a gente ter a ciência de que você consegue sim chegar, alcançar os seus sonhos. Mas para isso você tem que ter muita determinação, muito foco, e isso você vem mostrando em todas as oportunidades das entrevistas. E isso que Gibbs falou dos times que você passou, você ter a oportunidade de ser o capitão. O pessoal até comentou bastante, chamando de xerife, né, meu capita e tudo. Isso é muito importante. Aí disso já surgiu uma nova pergunta para você, grande Nandinho. Dentro das quatro linhas, como a gente diz, o entendimento maior para ser um capitão, se a gente pudesse sintetizar numa pergunta, seria não a função de um capitão, que a gente sabe é a função, né? Mas se fosse sintetizar a importância de um capitão dentro de campo, que palavras tu tem a dizer sobre essa não só ser jogador profissional, né, mas ter a oportunidade de, dentro de campo, ser o capitão? Qual a importância disso? O que você vê sobre essa função? E também, o que leva você a ter essa facilidade de ser escolhido o capitão das equipes, a grande parte das que você passou? Maicon, respondendo aí tua pergunta, eu acredito que isso aí vem da parte da confiança, né, Maicon? Acho que quando o treinador te olha e fala, não, você vai ser meu capitão, é porque ele está depositando uma certa confiança no teu trabalho e jogando mais ainda nas tuas costas, muita responsabilidade, viu, Mike? É braceleta de capitão, mas eu acho que todo mundo tem que se cobrar, na verdade, né? Uhum. Mas ali eu acho que ele coloca uma braçadeira no braço daqueles que é capitão, no meu braço, quando eu estou nos clubes, para chamar a responsabilidade, para brigar mais pelo time. Entendeu, Maicon? Eu acho que vem da parte, vem da confiança do treinador para com o jogador. Entende? Graças a Deus aí, eu acho que dos 12 times que eu passei aí, acho que 8 ou 9 fui capitão. No Oswaldo Cruz, no São Caetano fui capitão. Fui capitão agora o Sergipão todo. Na América, Sergipe. Mauá, fui capitão. Crato, fui alguns jogos capitão. Entendeu? Isso aí é questão de confiança. Inclusive, o treinador que estava comigo no Crato agora, que chegou na reta final, no último jogo da primeira fase do grupo, ele chegou, só fez um jogo lá, treinou a gente uma semana, fez um jogo, me deu a braçadeira de capitão. Acho que os caras já te olham com uma certa diferença, né? Não, entendeu? Quando você... O pessoal já fala também, né, que é capitão, foi capitão, então é depositado uma certa confiança. Inclusive, esse mesmo treinador que fez só um jogo, me conheceu há uma semana, foi exatamente esse que me ligou
para dizer que estava assumindo lá o Potiguar e me indicou, acertamos já, questão de contrato, tudo. E é um cara que eu também vou ter muita gratidão, né, Gibson? Quando você está em casa esperando as portas se abrirem, do nada chega um cara que te conheceu uma semana só, tu conviveu com ele uma semana e daqui a pouco ele, eu vou comandar esse time aqui. Em Natal, que eu nunca joguei em Natal, para mim vai ser uma experiência também tremenda, né? Joguei assim, passei pelo ABC, mas não joguei profissionalmente, não. Vai ser para mim uma experiência e vou ter muita gratidão a esse cara. É, que nem Júnior Léo disse aqui um dia, tem time que a gente passa e tem time que a gente joga. É que nem no início, eu passei, vou jogar agora realmente o Campeonato Potiguar lá em Natal e profissionalmente e no time de Potiguar que já foi campeão da primeira divisão e agora atualmente foi campeão da segunda divisão, subiu de novo. E a gente vê que o Potiguar é de uma cidade, e Mossoró que é uma cidade que nem Caruaru. É a Caruaru do Rio Grande do Norte, é o Mossoró. Então é uma cidade que respira futebol. Eu fui num congresso lá, e no ano que eu fui nesse congresso, no Mossoró, eles tinham sido campeão da primeira divisão do Potiguar. E tá dizendo até, Nandinho, todos os estabelecimentos que eu chegava, restaurante, no hotel, tinha lá o post do time campeão da Série A do Potiguar. Então é um orgulho de toda a cidade, né? A cidade respira futebol e Nandinho vai poder representar em primeira mão, nosso programa aí, ele revelando, o ano que vem vai disputar o Potiguar pelo Potiguar do Rio Grande do Norte. É isso aí. E só completando aqui, Gibson, Eduardo Riquelme está dizendo isso mesmo. Bota furando, Nandinho. José Fortunato está perguntando se você vai disputar a Copa do Nordeste. Tem um tempinho ainda, né? Para saber exatamente. Joguei, né? Copa do Nordeste, mais base. Profissional ainda não. Isso. Copa do Nordeste pela... Ainda é um sonho também a se realizar, né? Jogar uma Copa do Nordeste, acho que é um campeonato muito... Na verdade, vou dizer grande, nível alto. Ele que é o brasileiro dos times do Nordeste, né? É verdade. É o que está mais próximo, né? Inclusive, sim, até de uma vaga tão importante. Que, né? Leva o time às oitavas de final da Copa do Brasil, exato. E também uma vaga na Sul-Americana. Exato. E Rebs está perguntando também se a Maria é tranquila, e dando um sorriso. Minha menina. Ele gosta de brincar com minha menina. É virada demais, todo mundo sabe. É isso aí. O tamanho do amor é o tamanho de ser danadinha, né? É demais. Eu sei bem. Traquina é demais. Manda um abraço aí pra Rebin também, meu parceiro. Jogador caro, viu? É isso aí. Inclusive, é uma oportunidade também de José Fortunato estar aqui perguntando. Você é de São Caetano? Fala um pouco pra nós, assim, se tu é nascido em São Caetano, até pro pessoal que não te conhece. Sempre nascido, sempre morando aqui, a gente sabe. Mas pra pessoal conhecer ainda mais, e Gabriel tá dizendo que você é craque mesmo, né? Craque de verdade, né? Pode responder aí. Maico, eu nasci em Caruaru, mas sempre morei em São Caetano. Acho que desde os meses, né? Muitos só fiz aqui, nascer, né? Lá. Muitos aqui, né? Inclusive, antigamente ainda tinha o fato de você poder nascer e ser registrado. Se você viesse para a sua cidade natal, no caso São Caetano, em até 8 dias. Depois teve aquela exigência de que só saía dos... De alguns anos para cá, né? Só sai do hospital se já tiver registrado, né? Mas a gente sabe, a gente tem muito carinho pro Caruaru, que a maioria nasceu em Caruaru, eu mesmo nasci em Caruaru, mas sou filho natural de São Caetano, porque na minha época ainda podia ser registrado em São Caetano. Mas a gente tem esse carinho muito grande, essa proximidade de Caruaru por isso, né? Só fiz nascer em Caruaru, mas sou daqui de São Caetano e onde eu chego, tenho muito orgulho de dizer que sou são caetanense. Exatamente, isso é muito importante, né? E São Caetano é um celeiro de craques, né? Com certeza, a gente sempre diz muito isso. Mais uma estrela no futebol que está representando nossa cidade. Então, é um orgulho para a gente ver que a questão do futebol profissional em São Caetano vai passando de geração para geração. E a gente sabe que nem o Mike falou, você é espelho para essa geração que está vindo atrás e muitos garotos se espelham em você para buscar também essa oportunidade. Falando em espelho, qual foi o jogador que tu... Inclusive um cara que só cortando um pouquinho, gente, um cara que é espelho, entrou aí na live agora, né? Romildo, foi um cara que me deu uma força aí, zagueirão, foi um cara que me levou pra Natal. Xuxinha fez a ponte lá toda, mas ele que me levou junto com o Sil, Alex, professor, me levou, a gente viajou nesse dia, eu acho que 9 horas parando,
esticar as pernas, porque foi mala em cima de mala. É um cara que eu também tenho muita gratidão aí, é Romildo aí, entrou na live agora há pouco. É, qual jogador que você se espelha, que, você, que é seu ídolo no futebol? Que você olha assim de... Gibson, eu vou te falar. Quem me conhece sabe que eu não sou muito assim de ter ídolos assim, entendeu? Meu ídolo sempre foi Jesus. Uhum. Mas um cara que eu admiro muito jogando é o Thiago Silva, o Marquinho. Tô falando da minha posição, né? Uhum. Mas fora a minha posição, eu sou muito, muito fã do Neymar, velho. Muito fã. Inclusive, tô torcendo muito para que ele possa fazer uma boa Copa do Mundo e não estraga o Ex. E tirar esse peso das costas dele, né? Que toda Copa é um tirar peso. Tirar toda a Copa cima. Acontece algo, né? Mas Deus o abençoe aí, não vai. Que é aquela questão, o Brasil não consegue a Copa, mas a crítica todinha é em cima dele. É, a responsabilidade todinha, o pessoal joga em cima dele. É muita responsabilidade em cima do menino. E é aquele negócio, o Brasil não conseguiu a Copa é porque foi culpa do Neymar. É como se o cara jogasse sozinho. É, Thiago Silva e Marquinhos, a gente sabe que a gente, eu posso dizer que a gente tá bem representado na Copa do Zagueiro, né? Thiago Silva, Marquinhos, Zé Militão também, fazendo... Acho que, rapaz, de papel assim, eu vou dizer, viu? Que seleção, Gilson. Que seleção. Deus queira que na prática também seja da mesma forma, né? Mas eu acredito que o Brasil vai fazer uma Copa do Mundo aí tremenda e vai trazer esse ex aí que é tão esperado. Um time nacional e um time internacional, que você tem um sonho de dizer, pô, se eu pudesse... Gibson, eu vou te falar, eu tenho um sonho de jogar nos grandes, né? Todo jogador ele tem sonho de jogar nos grandes, mas eu queria um dia voltar em São Paulo para poder jogar num gigante lá de São Paulo, do estado de São Paulo, seja lá quem for. Qualquer um dos quatro. Qualquer um dos quatro, Santos, Palmeiras, São Paulo, Corinthians. E um time lá fora, todo jogador... Na verdade, Gibson, lá fora pensa em jogar. Todo mundo sonha, né? Vamos dizer assim, um dia jogar no Real Madrid, no Barcelona, no PSG, né? Mas a gente sabe da dificuldade também de como que é para chegar lá. Mas só saindo do Brasil, tendo oportunidades para jogar no exterior, para abrir portas lá, isso aí é gratificante. É um sonho para todo jogador, né, Gibson? Poder jogar fora do Brasil também. Tu teve alguma lesão séria já na tua carreira, Nandinho? Qual foi a lesão mais que tu passou mais tempo parado? Ou não teve nenhuma? Rapaz, graças a Deus, Gibson. Eu acho que é porque eu treino, vou na academia sempre, faço muito fortalecimento. Pra te falar assim que eu tive lesão de me tirar assim por meses, nunca tive não, graças a Deus. É aquela que acontece de jogo, né? A pessoa leva uma pancada, às vezes sai do jogo, mas no outro jogo tá... Já passei 2-3 dias assim, com dor no tornozelo, já tive assim um entorse, mas negócio de passar meses por lesões, nada, graças a Deus. Tem alguma superstição que tu utilizando em jogos? Ou tu não, mas tem não, essas coisas? Não tenho essas coisas, mas também não sou contra. Mas superstições, eu acho que na verdade, quando eu entro em campo para jogar assim, minha superstição é sempre dar o meu melhor e acabou-se. É porque tem muita... É que nem fala, né? A gente... É aquilo que a gente acredita, né? Tem gente que bota... Não, eu acredito que se eu colocar algo, eu vou jogar melhor, vou jogar bem, se eu fizer isso... Mas é aquela questão, é que nem a gente fala, muitas vezes você é aquilo que a gente acredita. Tem gente que tem superstição, tem gente que não. É normal. Nandinho tem uma coisa que acho que é de todos os jogadores hoje, que é tatuagem. Quantas já? Pra ter um braço fechado e ter uma na perna, é muito. Se for contar aqui, tem bem uns 15. Eu acho que hoje é difícil você ver um jogador que não tem tatuagem, né? Mas eu não fiz isso por conta de bola, não. Mas é muito difícil no mundo da bola você ver um cara que não tem uma tatuagem. Resenha o moleque de 15, 16 anos, quando olha de eu quero fazer uma tatuagem. Vou fazer uma daquela. Quando não é botar um brinco na orelha. Mas é coisas que... Já houve muito, né, Gibson, antigamente. Gente que é mais velho, lembra. Muito preconceito com tatuagem. Isso há muito tempo não existe, né, mais... Mas, apesar de algumas pessoas, isso é normal, né? Existe, infelizmente, o preconceito está ainda, infelizmente, entranhado na sociedade em vários temas. Não compete a gente falar agora, mas a tatuagem é uma expressão, né? Então, assim, um jogador, principalmente, ele representa muita coisa. Você sai para trabalhar, no seu trabalho, seja a mais variada função sua.
todos têm a sua devida importância. Mas um jogador de futebol, ele carrega com ele, né, muitas responsabilidades. Né? Como, por exemplo, um exemplo que você disse até do Neymar, de ser o responsável por todo o fracasso numa Copa do Mundo, por ser um jogador que chama atenção, um jogador que nasceu realmente para brilhar. Né? Então, a expressão, não só numa tatuagem, né, mas até mesmo na vida pessoal, é muito importante. Né? Inclusive, a gente agradece a todos que estão participando. Está aqui também um cara, acho que você conhece, Cício Barriguinha, também vereador do nosso cidade. Também sempre gostou muito de bola, né? Grande jogador, por sinal, também, né? Uma da referência do meu tempo. Ele está dizendo, grande jogador, Nandinho, orgulho da nossa cidade. Deus abençoe. E José Fortunato, né, o Maletinha está lembrando de Júnior, né, que já esteve aqui no nosso programa, Xuxinha também, Danilo, goleiro também, Romildo, Janduí, esse é mais difícil marcar. Entrevista, não gosta de falar muito, não. Cara da porra, Janduí também, grande xerifão, assim como você, Nandinho. Você sabe disso. Esses que começou São Caetano sempre revelando jogadores. E isso também completa dizendo: estamos com 10 garotos no nosso projeto de futebol futuro, na ADS Esporte, em São Paulo, em avaliação do professor Selmi, que também já teve aqui o programa de muito sucesso do trabalho. Assim, isso só enriquece a nossa cidade, Gibson. E mais uma vez, lembrando, São Caetano sempre foi e será um celeiro de craques, né? O que se precisa realmente é olhar, valorizar, dar a oportunidade, e eu ainda digo mais, não adianta dar a oportunidade sem dar também a estrutura, né? A estrutura emocional, Nandinho pode falar melhor sobre isso, é muito importante, para que você tenha o seu foco, você tenha esse desenvolvimento. Queria muito ouvir palavras tuas nesse sentido, Nandinho, da importância desse foco, como você já disse, reiterar isso, porque não adianta você ter o dom, né? Mas acabar se perdendo ao longo do tempo por falta de foco, né? Falta de determinação. E também, Nandinho, uma curiosidade minha, a gente vê que no futebol, goleiros, posições mais que tem costume de estar vendo o jogo lá de trás, né? Que tenha uma visão geral do jogo, né? Eles se destacam muito, a gente sabe disso, goleiros, principalmente zagueiros, né? Volantes também. São grandes treinadores, né, Gilson? Ele tem, ou se ele não é um grande treinador, ele tem grande relevância e tem um diferencial, né? Então, queria também, a minha pergunta nesse sentido para você, que vê esse jogo de uma outra forma, né? Você tem a oportunidade de ver o jogo, talvez, inclusive, por aquela posição, impõe, inclusive, o respeito para ser capitão, né? Como você já disse. Mas, se tu tem essa vontade, Nandinho, claro que sua carreira ainda vai muito na frente, né? A gente torce bastante, mas no futuro, pensa em continuar no futebol, no meio do futebol, como treinador? Maico, eu vou te falar a verdade, Maico. Com toda sinceridade, eu acredito que não. O negócio é jogar bola, não sei. Futuro a Deus pertence, possa ser que eu mude de ideia, mas não penso em ser treinador, não. E te respondendo a parte lá de trás da linha defensiva, você que joga lá atrás, você tem uma visão diferente dos outros, né? Vê tudo o que está se passando, né, à sua frente, entendeu? Cara que joga na zaga, ele tá sempre, tem que estar sempre orientando os que estão mais à frente, né? Acredito que às vezes são faltas de comunicações lá da parte defensiva que faz com que aconteça as advertências no decorrer do jogo, né? Então, o cara que joga lá atrás, ele tem que estar sempre falando, tem que estar sempre cobrando. Pega aqui, marca ali, tem cara nas suas costas, o cara está passando direita, esquerda. Você tem que estar sempre tendo uma visão, ou melhor, você tem sempre uma visão melhor do que os outros na partida. E sem contar que Nandinho, como fala, é uma visão privilegiada, e ele usa isso a favor dele. Que a gente percebe que também o Nandinho tem um diferencial, que é o lançamento. A saída de bola, né? O lançamento longo. É. Às vezes ele pega a bola e ao mesmo tempo ele já olha. Não está se livrando da bola, né? Não é aquela questão de chutão. Exato, tem lançamento, lançamento longo, como se fala. Não é questão de você pegou e deu chutão, não. Tanto é que a gente vê que o lançamento vai, o meio, o atacante, o lateral que estiver passando, tem o domínio da bola, consegue dominar a bola, porque não é um chutão, é sim mais um passe.
É a questão que eu vejo em Nandinho, é a questão que eu vejo no Felipe Melo. Isso. Tem essa questão do orçamento. Isso. Que nem a gente estava falando semana passada, a questão do Toni Kroos. Isso. Tem aquela questão também do lançamento. É um cara que vem de trás, que tem a visão. E quando tem um domínio na bola, recupera a bola, é um cara que sabe o que vai fazer com a bola. Olhando lá para trás, vocês não devem ter a oportunidade de ter visto, mas grande Beckenbauer, né? O alemão. Já tinha, eu tenho que falar. Exato. Grande característica disso, né? É uma referência, Gibbs. E assim, para completar o comentário nesse assunto que a gente estava falando da oportunidade, Cício Barriguinha falou do projeto e um dos atletas que tiveram essa oportunidade está participando da live e publicamente agradeceu a ele aqui, que é o Alisson Silva, dizendo: verdade, Cício, fui um deles, mas acabou desistindo de ir para a viagem e grato demais ao senhor. Ou seja, veja a importância, né, de ter esses projetos, ter essa oportunidade aqui, né? E Gabriel Santos também está dizendo para você, Nandinho, que já passou de muita dificuldade, por isso hoje é quem é, grande jogador e grande pessoa, né? E Zé Fortunato também está dizendo que tem um primo, Miguel, na academia do Vasco, sub-12. Esse garoto tem futuro. Seleção pernambucana. Futebol de 7. Ô, Maico, deixa eu só mandar um abraço aí para Cício Barriguinha aí, dizer que para mim é algo muito, muito... Rapaz, esse cara joga demais hoje ainda, né? Pode crer. Ver ele jogando. Pode crer. E grande pessoa, viu? Foi um cara que eu tava com a dor no joelho, insuportável, achando que tinha acontecido alguma coisa. Eu cheguei nele: Cício, tem como tu ver uma situação pra mim de uma rescisão? Foi um cara que não disse não pra mim, né? Então também eu tenho minha gratidão a ele. Graças a Deus não precisei fazer, me recuperei. E quero mandar um abraço pra ele aí, pra Gabriel aí, meu irmãozão. Cara que eu tenho como irmão. Não é de sangue, mas a consideração é extraordinária. Dizer que ele fez parte, faz parte de toda a minha história ainda. A gente percebe, como é que eu posso dizer, esse elo de amizade entre Nandinho e Gabriel, né? A gente que acompanha na rede social é um cara que, quando tá aqui, sempre estão junto. Sempre, e é que nem Nandinho fala, é você ter pessoas que torcem por você do seu lado. Que realmente busca viver esse sonho com você, fazer com que esse sonho você vá adiante. Quando você precisar de uma palavra, o cara vai chegar lá e vai dizer: não, tô aqui, velho. Tô contigo. Na verdade, tem sempre aqueles, né? Tem sempre aqueles que quando tu não era nada, quando tu não tinha conhecimento nenhum, tava contigo. E por que não tá quando você tá mudando de vida? Tem uns que chega depois, né? Entendeu? Tem uns que chega depois, mas chega com na transparência também. Mas Gabriel tem um cara, desde de criança, desde... Quando eu não tinha nunca jogado, entrado em gramado ainda, foi um cara que, mesmo tendo uma idade inferior à minha, correu do meu lado, foi um cara que sempre... Também fiz muito esforço para colocar ele na bola, mas é um pé de pau aí. Ele é um bom jogador também. Quero mandar um abraço grande aí para ele. Nandinho, como você vê hoje o futebol brasileiro? A questão do... Sim, até fazer uma pergunta, Nandinho, como a gente estava falando, a questão de como o Danilo fez umas boas temporadas para o São Paulo, a questão que a gente vê muito, essa questão que o pessoal fala, tem preconceito com o nordestino e tal. Você sentiu isso lá? Não, ou foi de boa? Gibbs, eu vou te falar um negócio. O nordestino, quando chega no lado do sul, ali São Paulo, sempre tem aqueles que falam: veio de lá do Nordeste, é isso, é matuto e não sei o quê, mas não e sabe. Muitos, o quê. E muitos não falam, perdão, atrapalhar, nem Nordeste, fala do Norte, veio do Norte, né? É. Lá fala muito assim, né? Na verdade, quando você sai daqui, eles não dizem, é lá de Recife, não, já fala é o Paraíba aí, ou é o Cearense, entendeu? Sempre tem esse preconceito, mas tem alguns que falam na esportiva e tem outros que, na verdade, é mas não, né? Sabe o celeiro que é Pernambuco, que é o São Caetano Velho da Raposa, né? Que é o Nordeste, né? Se você for olhar Copa 2002, Rivaldo, a gente vê, teve Ricardo Rocha na Copa 94. Então a gente vê que, entre outros, Zagallo, Juninho Pernambucano, né? Que infelizmente não teve a oportunidade de ser campeão, mas... E o único cara que tem 4 Copas do Mundo é nordestino, Zagallo. Vai falar o quê de Pernambuco? Tem o que falar? Vai falar o quê do Pernambuco? A
única coisa que a gente pode falar de Pernambuco realmente no momento é a situação dos principais clubes de Pernambuco, com certeza, né? Que isso realmente nos deixa muito triste. Você tem um Santa Cruz, uma grandeza extraordinária, né? Uma torcida completamente apaixonada numa Série D do Brasileiro, né? Você tem um Náutico aí sendo rebaixado para a Série C do Brasileiro. Clubes que tem que estar sempre na elite do futebol pela estrutura, pela grandeza, pelo nome, né? Pela logomarca que é Náutico Santa Cruz, né? Não vou dizer o Sport, porque o Sport está brigando aí pelo acesso, né? Ficou mais difícil, mas ainda tem aquela chance, né, Maicon? Mas tem a chance. É melhor você tá com as chances de estar brigando do que você tá com as chances de ser rebaixado, né? Ou se não, já rebaixado, que nem... Que nem o Náutico. E a gente percebe que essa questão, a gente tem essa evidência no jogo chave do Esporte, foi contra o Vasco, né? Aconteceu tudo que aconteceu, infelizmente, mas... Que pra mim não foi nada, velho. É que nem eu tava comentando com o Maicon. Eu digo, primeiro não tava nem disputa de bola, o cara já foi drogando de joelho e o cara que procurou também contato. Ontem também deixou escapar, né? Fez 1-0 contra o Londrina, tomou o empate e em seguida a virada. Que inclusive também eu destaco que já disse isso nos programas anteriores, o que aconteceu com o Sport foi incompetência do próprio Sport. Né? Porque mesmo que ele tivesse ganhado do Vasco, o que ia acontecer era ele perder do Londrina. Porque mas o foco era outro, ia entrar com mais determinação. Não, a gente está acostumado de ver, porque no campeonato foi muito assim. O Vasco teve a oportunidade de já garantir, digamos, o acesso há muito tempo. Perdia, o Sport perdia também. Ganhava, o Sport ganhava. Sempre mantinha os pontos. Eu estou crendo que se o Sport tivesse ganhado para o Vasco, ia acontecer o que aconteceu do Vasco ganhar agora, pegando um time que ainda tinha chance, né, oficialmente. Vai pegar um time agora que não tem chance, ou seja, era mais do que natural mesmo, continuando com 3 pontos, ele voltasse a ganhar agora do próximo, do Sampaio Corrêa, aí digamos que o jogo do Sport seria um pouco mais fácil, porque pega um rebaixado, né, já, e na sequência o Vila Nova, que já não almeja nada, já se livrou do rebaixamento, mas era muito difícil, tá com chance, mas você foi ainda educado, né, uma chance totalmente remota, é 1%, segundo o matemático Tristão Garcia, né, mas é uma chance, realmente não tem como você tirar Mike, 5 pontos com 6 disputados. E na bola, o futebol é uma caixinha de surpresa, né? Você fala um Sampaio Corrêa que está brigando pelo rebaixamento, um Vila Nova, mas são aqueles que às vezes vêm e atrapalham. Entendeu? Na verdade, você pode contra o Operário. Por isso o Operário já é rebaixado, né? Isso. E o Vila, o último jogo, já está garantido. Mas o Sampaio Corrêa não tem mais chance de se classificar para a Série A. Aí pega o próximo jogo, o Vasco. Você está entendendo? Ou seja, então a gente já sabe que já, ali a dúvida, só o que falta é o Bahia, que é da quarta vaca. A gente inclusive torce que seja o Bahia, que é um clube do Nordeste que merece estar lá. Infelizmente não deu para o Sport, esse ano vai ter que correr o ano que vem. O Mike, eu também quero mandar um abraço aí para. Acho que eu acabei esquecendo aqui, para Juliana Bonfim, que está aí na live. Não sei se está ainda, só deixou o comentário ou saiu, assim, ainda está acompanhando. E para o esposo dela, Felipe Marques. Outro cara que eu tenho como irmão, fez base comigo no Porto, né? Conselheiro tutelar da nossa cidade, né? É um cara que eu tenho uma admiração muito grande, né? Pela pessoa, pelo quanto jogava também, quando jogava ainda tempo de base. Meu irmãozão, outro cara que eu tenho aí como cara que viveu comigo, andou comigo, nasceu vizinho da minha casa. O quintal dele, eu pulava o muro do meu e já ia pra ele. É um cara que tem muita história comigo aí pra... E, Nandinho, falando de Felipe, realmente quem conhece Felipe, eu comecei a ter contato com o Felipe um pouco tempo, mas o pouco contato que eu tenho com o cara, você percebe o coração do cara. É um cara que eu digo que chegou na minha vida, posso dizer assim, agora há pouco tempo, mas é um cara de um coração enorme, velho. Que eu conversando, eu olho assim, eu digo, porra, que moleque de um coração massa da porra. É que eu falei pra ele, Felipe, nesse show aí que eu encontrei com o Maico aí, do Safadão, do TBT, eu falei, Felipe, um dia antes, rapaz, eu não vou pra essa vaquejada aí de sapato, não, vou em Cachoeirinha comprar uma bota. Ele falou, oxe, vamos embora. A gente pegou o carro, acabamos aqui batendo o meu carro ainda. Pra você ver o...
tem história pra contar. Mas mesmo assim, a gente foi em Cachoeirinha, compramos uma bota, foi no show. Eu vou de bota. É um cara que eu tenho muito, muito carinho aí, não só por ele, mas pela família dele, a mãe, o pai, a irmã, a esposa dele também. É um cara que vai ser pai também, né? É, eu fiquei muito feliz. Vai ser pai, fiquei feliz demais. É um cara que vinha querendo, né? Há muito tempo. A esposa dele lá estava se tratando para tentar engravidar. E graças a Deus, Deus abençoou. Foi abençoada agora com... Melhor coisa da vida aí. É, que nem mandei até no direct, mandei até os parabéns para ele e fiquei muito Entrou feliz. Entrou um cara na live aí, baiano, Hugo Cruz. Falou, meu capitão, time grande, é um cara que tá lá no Iraque. Ele tá no Iraque, jogando o campeonato lá. É um cara também que me ajudou bastante, inclusive já passou contato do empresário dele pra mim. Tá mexendo os pauzinhos lá, jogou comigo agora a Série D no Crato. Ah. Passou dificuldade comigo, né? Hoje tá lá fora, tá ganhando em dólar aí, né, Hugão? Mas eu quero mandar um abraço para você aí e dizer que você faz parte da minha história, que Deus te abençoe aí também e que você faça um bom campeonato, uma boa competição e alcance todos os objetivos aí que tem pela frente. Nandinho, tu acha que o futebol brasileiro tá ficando um pouco chato? A questão do mimimi, você não pode comemorar, você não pode falar nada, você não tem que ter cuidado no que vai dar entrevista, no que vai falar, porque os caras já levam pro outro lado. Infelizmente, a gente sabe que a torcida hoje em dia cobra de uma forma que eu acho desnecessária. Gibson, eu vou te falar, tá ficando chato não. Tá chato, né, Gibson? Hoje você faz um gol, você não pode comemorar com a sua torcida de um jeito carinhoso, né? Expressar um sentimento dali de uma emoção quando você marca, né? Você não pode dançar igual agora foi... A mídia caiu em cima de Vinícius Júnior. Você não pode fazer uma comemoração diferente. Você não pode falar com o árbitro que ele já quer te punir de alguma forma, quer te prejudicar, né? Eu acredito, Gips, que tá ficando chato. Não, tá chato, né, Gips? E tá causando um negócio aí, um clima muito chato entre jogadores e árbitros, né? Que os árbitros agora estão querendo complicar, mas no futebol a gente tá sujeito a ver todas as coisas. Falando de árbitro, como é você como capitão? Que a gente sabe que o árbitro respeita, às vezes respeita, tem uns que nem respeita ninguém, né? Mas a maioria respeita mais o capitão, que pode chegar e conversar e falar com ele. Como... Na verdade, quando você tá ali pra tirar o cara ou coroa, quem sai com a bola primeiro, eles já dão logo a carta branca. Só vocês falam, só vocês cobrem. Mas a gente sabe, né, Gibson? Não precisa nem ele falar, que a gente tem que ter no mínimo, respeito aí, né? Pelo cara que tá apitando, tá? Então, ele antes da partida ser iniciada, ele sempre chega, pede educação. Não vou chegar no árbitro e vou chegar nele, professor, isso, aquilo, outro. Mas nem todo mundo tem um temperamento, Não tem essa emoção. Quando acontece algo que ele erra, tem cara que já chega, só não faz bater, né? Por isso, muitas vezes, A gente vê até, inclusive, na Série A, né? Daronco foi punido, né? Tava pra ser julgado, pra ser punido, da forma que ele tava tratando os jogadores dentro de campo. Não sei se ele acha que é pelo visor físico dele. Os caras tinham medo dele, queria tratar os caras de qualquer jeito. Vou falar, viu? Um cara daquele chegar perto de mim, eu acho que ele... Eu vejo ele como... Que o homem é grande. Eu acho que ele tomou um negocinho aí, viu, Maicon? Pra chegar naquele nível, hein? Parece com o The Rock, né? O homem é forte. E aí, Maicon, como tá? A galera participando aqui, compartilhando, Gibbs. E é muito importante sempre lembrar, né, Gibbs, que você que não teve a oportunidade de pegar a entrevista desde o começo, ou precisou sair, né? A pessoa tem, às vezes, algum imprevisto, descarregou o celular, né? Acontece de tudo, né? O programa vai estar na íntegra, no YouTube, da Ativo Web TV, tá bom? Então, compartilha, também passa para a galera para estar sempre alcançando ainda mais pessoas, né? A gente agradece bastante. Muitas visualizações, meu amigo Nandinho, justificando, inclusive, a sua presença aqui no programa, a qual, mais uma vez, a gente agradece bastante. E a gente
Gibbs estava perguntando sobre a questão do preconceito. José Fortunato, inclusive, disse que ainda tem um preconceito muito grande, né? Que ele, inclusive, tira até para o Hulk, que é da Paraíba, né? Você já mencionou o comentário de Hugo, né? O seu parceirão lá do clube, está, né? No exterior, você falou agora. Disse que meu capitão, time grande, estamos juntos, meu pivete, ele disse. E o Aldair Luiz também está dizendo aqui, excelente programa, dando parabéns e dizendo que dá muito valor. A gente agradece muito. Marcos Viega também aqui dá boa noite, também está acompanhando a gente. A gente agradece, Gibson, demais. Bastante a todos que estão acompanhando, curtindo e compartilhando, né, Gibson? A gente fica muito grato. E o Hugo falou que nem baiano mesmo, né? Tamo junto, meu pivete. Baiano no sangue ali mesmo. Até no jeito de falar você percebe. Agora, se fosse do Recife, ele dizia, tamo junto, meu pirraia. Um dos melhores atacantes que eu já joguei a favor. Não quer jogar contra não, né? Rapaz, se ele jogar contra, não, mas também se ele jogar contra você, vá pro outro lado, viu, nego? Aqui é pau e viola. Ele já sabe como é já. Ele nem chega perto, hein? Já sabe. Nandinho, estamos chegando no fim do programa, mas queria primeiro agradecer você ter tirado esse tempo, né? A gente tentou tanto, e graças a Deus, e muito feliz por você também já ter fechado esse novo contrato. O ano que vem disputar o Potiguar em Natal, no Rio Grande do Norte, né? Mas como é que eu posso dizer? Mais um estadual. Disputou o Sergipano, Série D, agora o Paraibano, Potiguar, Pernambucano, Paulista. É um cara que está fazendo uma tour pelo país, né? Como podemos dizer. Mas isso se dá à competência dele, né? Não é uma coisa que... Não é algo de... Ah, vou viajar de férias. Mas não pela competência, pelo trabalho que está sempre aparecendo, sempre abrindo portas para ele. Tanto é que é um fato interessante. O treinador que passou uma semana só com ele, lá no Crato, já levou para o Potiguar para disputar. Porque sabe o compromisso, o comprometimento que ele tem com o trabalho. A seriedade, o foco, a garra e o respeito... A confiança também do grupo, sabe que tudo isso ele tem. E a vontade de vencer, né, Gibbs? Que ele até destacou, a qual mais uma vez eu dou parabéns, de que se jogar a bolinha de gude aqui agora, vai perder para Gibbs, por exemplo, mas só vai cansar quando ganhar lá a bola de gude. Não, isso é muito importante. É ter foco, fé e o principal, uma qualidade do ser humano fenomenal, que é a confiança. Eu quero, vou atrás, busco os meus ideais, respeitando as pessoas, né? Tendo compromisso com o que é certo, e a gente chega lá, né, Gibson? Isso é muito importante. Aí antes de encerrar, a gente vai fazer aquele bate-bola que a gente faz, né, Maico? Toda semana. Vamos começar. Bora. Gustavo Gomes ou Murilo? Gustavo Gomes. Gustavo Gomes ou Davi Luiz? Davi Luiz. Davi Luiz ou Éder Militão? Éder Militão. Éder Militão ou Thiago Silva? Thiago Silva. Thiago Silva ou Van Dijk? Thiago Silva. Thiago Silva, o único zagueiro melhor do mundo, Cannavaro. Não vi jogar, não acompanhei a história. Thiago Silva. Thiago Silva ou Marquinhos? Thiago Silva. Vamos lá, mais um, Maicon. Acho que ele não vi, não. Maldini nem Nesta. Mas eu vou de... Tempo do Mila. Tempo do Mila, né? Não acompanhei muito, não. Thiago Silva ou Sérgio Ramos? Briga boa, viu? Briga boa. Os dois que, eu acho que foi 7 anos seguindo, os melhores zagueiros do mundo. Acho que do mundo de zaga. Sérgio Ramos ainda. Sérgio Ramos. É isso aí, né? A gente ficou com o Sérgio Ramos, Nandinho. Estamos encerrando, Nandinho. Deixar um abraço para alguém, agradecer alguém. Só quero mandar um abraço aí, né? Agradecer a todo mundo que participou aí junto com a gente, né? Dizer que, para mim, Gibson, Maico, foi uma honra aqui tá participando aqui junto com vocês, do programa de vocês. Espero que vocês tenham progresso aí, um futuro brilhante aí nessa nova carreira, né, de vocês. E agradecer, Gibson, pelos convites. Dizer que foi duro para vir aqui, né, mas graças a Deus a gente conseguiu fazer esse programa, né. Não foi nada de não querer, né. Foi questão mesmo de trabalhos, a logística, né, o dia a dia, o decorrer. Mas dizer que eu
Estou muito feliz de ter participado aqui do programa junto com vocês, da TV Ativo Web, né? E quero dizer que para mim foi uma honra demais, Egípcio, estar compartilhando, estar falando um pouco da minha história, passando um pouco do que eu vivi, que estou vivendo, e em nome de Jesus, poder voltar aqui um dia para passar mais coisas, compartilhar mais sonhos realizados aí que tenho em mente, né? E dizer que para mim foi um prazer, desejar uma ótima noite a todos que nos acompanhou aí no decorrer desse tempo todo, né? Uma horinha de programa. E meu muito obrigado a todos. É isso aí, Gibson. E só registrando também, Gibson, muito importante a presença do nosso grande Nandinho, com um menino valente, muito querido, e se Deus quiser, ainda vai fazer mais sucesso do que já fez no futebol. Lembrando aqui as pessoas que entraram, grande audiência até agora, nas proximidades do término do programa, a gente agradece mais uma vez para vocês que estão entrando ou acabaram de entrar há pouco. O programa vai estar, claro, tanto no Facebook, ele fica, né? Como também estará no YouTube da Ativo Web TV na íntegra. E as pessoas preferem, né? Porque com mais facilidade abrem TV, né? A ver para assistir na comodidade da sua sala. Mas Rebson Santos, Carlos Viana, Ivonaldo Moraes, Hugo Cruz, como já foi dito, Brian Robson, Aldair Luiz, Paulo Lemos, José Fortunato, Vaninho Vieira, José Ailton está dando parabéns a você, Nandinho está de parabéns, e a sua digníssima esposa, fechando aí no comentário, de arrasa demais, mais uma vez a gente agradece demais e te deseja super sucesso, e saiba que aonde você estiver, Ativo Web TV, Ativo Sportcast, meu nome, nome de Gibson, de toda a sociedade de São Caetano, torce pelo seu futuro. Parabéns mesmo. Inclusive, né? Entrou um José Ailton aí, tá me dando os parabéns, né? Sucesso, Nandinho, que Deus te abençoe. Obrigado, meu irmão. Deus abençoe poderosamente sua vida. E sem esquecer, lembrar, eu tava acompanhando, eu olho aqui, a loja do meu parceiro, irmão, Ibamar, viu? É uma loja que, onde eu fui, onde eu sempre pisei para jogar, quando eu falo, vou viajar, Ibamar, é um cara que manda meia, manda camisa térmica, entendeu? Um cara que sempre esteve junto e quando eu vou pagar não aceita nada. É um cara que, na verdade, vamos dizer assim, patrocina, né? Um cara que eu tenho um total respeito. É um outro craque daqui de São Caetanense, não foi profissional. Ou foi profissional, né? Jogou no Sport ainda. Sport, entendeu? Ipiranga. Jogou no Sport, jogou na máquina de costura. No Ipiranga também, joguei lá. Né? A gente esquece, né, Gibson? Mas eu quero dizer para ele que ele é um cara que sempre me acompanhou, sempre esteve comigo, o irmão vai na minha casa, a gente sai junto, conheço muito a esposa dele, vou muito na loja dele, é um cara que está sempre junto aí, me fortalecendo aí nos produtos, no que eu preciso aí para jogar futebol, né? E lembrando também que Nandinho é um craque não só no futebol, mas também no futsal também. Quem acompanha Nandinho aqui da região sabe... a qualidade que tem no futsal também. A gente tenta jogar, né? Que foi 5 anos seguidos campeão aqui da cidade. Eu não sou um Everton, filho de Bildo Ovo aí, pivô. Não sou um Xuxinha na quadra, mas... E um Ribamar. Mas a gente tenta ali arranhar um negocinho ali, né? Não me fala de quadra, não. Que vem em mente o pênalti que eu perdi numa grande final que me dava o título aqui novamente da cidade, mas... Acontece. Normal, que nem diz, né? Só quem perde é quem vai bater. Quem vai bater. Né? Assuma o compromisso, né? O Baggio perdeu um pênalti em 94. Por que eu não posso perder? Zico, inclusive, né? Zico tem. Por que eu não posso perder, né, Baggio? O Galinho, hein? Então é muito gratificante aqui, foi muito gratificante estar com vocês e espero um dia aqui, vivos. Como eu falei, Maico, juntos aqui, que eu sempre. Maico sempre acompanhou, não sei se Gipsy, mas também Gipsy na minha rede social, mas Maico, desde o começo, quando eu vim do São Caetano, sempre me acompanhou, sempre quando teve oportunidade de programas, sempre me convidou, né? E eu agradeço demais aí por mais um convite, mais uma vez estar aqui falando um pouco, né? E espero um dia, como eu falei, voltar para poder falar mais do que vem pela frente, viu? Porque vem muita coisa ainda, em nome de Jesus. Se Deus quiser. É que nem eu digo, as portas aqui sempre vai dar sempre abertas para você e
Vou profetizar uma coisa aqui. 2023 é um ano de vitória, de grande batalha para você. Pode ter certeza disso. Amém, meu irmão. Isso aí eu agradeço. Eu tenho... Tava isso aqui no coração para dizer. Posso ter sido usado por Deus, um sinal, a gente não Amém, sabe. Isso aí eu mas abracei, o ano que vem, viu? Pode ter certeza que... É ano de vitória. Vai começar pelo Potiguar. Vambora. Você vai ter uma oportunidade de jogar contra o time que está na Série B, que nem o ABC. Um time que está na Série C, que nem o América. E sem contar de outros times também que vão estar acompanhando o Potiguar, que a gente sabe que tem muitos clubes que acompanham esses campeonatos do Nordeste para buscar a qualidade que esse campeonato tem de Meirão. Que é um cara que se destacou no Sergipano, um cara que se destacou no Paraibano. É um cara que se destaca onde passa. E tenho certeza que no Potiguar não vai ser diferente, viu? Amém, meu irmão. Isso aí eu tenho para mim muito quando eu vou a campo, vou viajar, sempre coloco Deus na frente de todas as coisas, né? Por isso que até hoje as coisas estão dando certo. E com ele na frente não tem erro não, né, Gips? E sua profetização aí eu já recebi, eu acredito que... E vou fazer por onde? Porque ela não cai do céu não, viu, meu amigo? Eu tenho que ir em busca. E eu sei que você vai em busca. Tenho que trabalhar bastante, me dedicar bastante, mas eu sei que eu vou chegar onde eu quero. E como é que tem, né, Marcos? Já é espelho, né? Vai ser mais espelho ainda, muito mais orgulho ainda para a cidade de São Caetano. Pode ter certeza disso. Agradecer aqui aos nossos parceiros, Pit Stop Salgado, meu amigo David, Clínica Dom Pedro, meu amigo, meu patrão, meu irmão Enio, DJ Neto Mário, sempre dando suporte no som. Agradecer também aqui a RK, nosso parceiro Ribamar, que sempre, desde o início do programa, está conosco. Abraçou nossa causa, nossa ideia do podcast esportivo. Nunca nos deixou faltar nada, sempre nos ajudou da forma que pode. Não sabe dar não para ninguém. E é de grande coração, a gente agradece mesmo. A Sublimais, que confeccionou esses copos para a gente, confeccionou outras coisas que a gente... esses quadros que a gente precisa e sempre está nos apoiando. Amor de festa da minha esposa e da minha irmã, que fez... quando eu falei a questão do podcast e pensei no cenário... Já apoiaram de cara, né, mano? Já apoiaram de cara e já fizeram com que o cenário ficasse... A gente sabe que a gente é homem, não tem muito esse jeito para essas coisas. E elas sempre nos apoiaram. Undernet também, se a imagem e o som tá chegando com qualidade na casa de vocês, é através da Undernet, a internet que nos acompanha desde o início, desde sempre, acompanha a TV Web TV, que é aqui esse espaço que nos cede para semanalmente a gente tá conversando, falando sobre esporte. E se você tem um sonho, tem vontade de ter um programa também, um podcast ou um programa diferente, ou fazer uma live, seja lá o que for, você tem aqui um espaço na nossa cidade, Ativo Web TV, do meu amigo Pedro Maicon, que está de portas abertas, está o número aí para vocês entrarem em contato e usar esse espaço. Por que não? A gente sempre busca um espaço desse fora da cidade, né? E graças a Deus a gente tem um espaço desse dentro da cidade. Se você tem interesse, busque o contato. E se quiser ser parceiro também do nosso programa, só procurar Maicon também, que aqui a gente faz, está aí para nos ajudar um ao outro. Agradecer a todos que estavam até agora nos acompanhando. Fique com Deus até a semana que vem. Durante a semana a gente vai divulgar o próximo convidado. A gente vai estar fechando ainda. E se você pratica algum esporte e tem vontade de participar do programa também, entre em contato conosco. E lembrando que daqui para o final do ano a gente vai ter um especial com os torcedores, um do esporte, do Náutico e do Santa, para fazer um balanço como foi o ano dos times pernambucanos, o que eles acharam, o que eles esperavam, o que eles esperam do ano que vem. Então, até segunda, fique com Deus. Abraço.